Graça e paz a todos, pastor Robson de Magalhães, no Palavra de Fé, salvos pela graça. Muito obrigado por você que é inscrito no meu canal, muito obrigado por você que acompanha o Palavra de Fé. Estou muito feliz, este é o novo ambiente, novo espaço, novo local, em que as mensagens curtas, os devocionais serão levados até você. Muito obrigado por ter nos ajudado, por ter orado por isso, Marcelo Santos. Muito obrigado pela sua mensagem. Robson, por que as redes sociais, por que YouTube, Facebook, Instagram? Porque eu acredito seriamente que através das redes sociais nós podemos levar uma mensagem diferente que esta mídia esquerda, progressista, essa mídia ativista está fazendo atualmente. Vou pontuar aqui três pontos bem simples para o vídeo não ficar muito longo. Primeiro, o atentado contra o presidente Jair Bolsonaro em setembro de 2018. Adélio, ele surge como uma pessoa que tentou o assassinato do presidente simplesmente por não concordar com as suas ideias políticas. Mas, logo após o atentado, surgiram quatro advogados para poder defender Adélio. Estranho isso, quatro advogados caríssimos. Lembrando que Adélio Santos, por 7 anos ele foi filiado ao PSOL. E no dia do atentado tem um registro dele lá no Legislativo, lá em Brasília. Mas a grande mídia não fala absolutamente nada, não toca, se fecha, cala, referente a isso. Já referente a Marielle, aquela senhora que foi morta no Rio de Janeiro, juntamente com seu motorista, até hoje a mídia fala, a mídia sempre traz algo supostamente novo. Portanto, a mídia, em determinados pontos, ela fala muito, em outros pontos não fala nada. Outro caso que é interessante, que eu quero pontuar aqui, são os filhos do Lula, sim, do nosso ex-presidente, graças a Deus, preso justamente devido ao processo legal. O presidente Lula foi o cabeça do maior evento criminoso, evento político, corrupto e criminoso de toda a história da humanidade. E todos os seus filhos, absolutamente todos os seus filhos são milionários. E a mídia não fala absolutamente nada, como se silencia. Já o caso de Flávio Bolsonaro, o senador eleito que vai assumir agora em 1º de fevereiro de 2019, todo dia a Rede Globo de televisão, em especial, né, que eu quero tratar sobre a Rede Globo de televisão, fala do mesmo assunto. Todo santo dia, daqueles depósitos de 960 mil reais, que não chega nem a 1 milhão, enfim. Outro caso que é interessante, que eu quero pontuar aqui com vocês, é o caso de Jean Willis, sim, o deputado que está indo morar fora do país, falou que não vai assumir o mandato porque está tendo muitas ameaças de mortes. Caio Capola, o comentarista do Morgan Show, o melhor comentarista atual de direita, ele falou algo muito interessante, que Jean Willis não trouxe uma única prova para subsidiar suas alegações, que ele apenas falou isso. E que é interessante que a mídia trata isso como verdade, que realmente ele está sendo ameaçado, que realmente há pessoas que querem matá-lo. Mas veja só, o que vai acontecer agora com o Jean Willis? Ele estava numa decadência política, ele foi eleito com 24 mil votos apenas, ou seja, nem o grupo LGBT, que não são 24 mil, que não é 24 mil, esse grupo é muito maior, compactua na maneira de Jean Willis. Jean Willis, ele só está colhendo aquilo que ele plantou. Ele foi uma pessoa que cuspiu nas pessoas, foi agressivo muito ponto. Ele queria a legalização das drogas, queria a legalização do aborto, ele falou que queria fazer sexo com todo mundo, ou seja, ele só está colhendo aquilo que ele plantou. O que Caio Capola falou? Abre aspas. Com um salário de 33 mil reais, convertendo em euros, 8 mil euros. Se converter em dólares, 9 mil dólares. Ou seja, ele vai conseguir viver bem em qualquer país que o acolher, fecha aspas, palavra de Caio Capola. Inclusive, ele saindo do Brasil como refugiado político, ele vai receber asilo e vai ser tratado como escritor, um filósofo. Lembra de César de Battisti? Sim, o assassino que veio da Itália e que o ex-presidente Lula deu asilo político por ter matado César de Battisti. Para quem esqueceu, ele matou 4 pessoas, teve o trânsito julgado, ele foi defendido à revelia, os seus advogados defenderam, teve o devido processo legal, a ampla defesa do contraditório. E ele foi condenado por 4 homicídios. Tinham provas que ele matou
quatro pessoas. Ele estava envolvido no assassinato de quatro pessoas. Ele não era escritor, filósofo, ele era um assassino. E ele só foi extraditado, devolvido, por causa do posicionamento do presidente Jair Bolsonaro, que disse que se for eleito, se fosse eleito, e graças a Deus foi, César Batista voltaria para a Itália. E Jean Willis, ele vai ser recebido, se continuar desta forma, como um grande filósofo, escritor. Na decadência aqui do Brasil, vai ser recebido como herói em qualquer país de esquerda, recebendo um salário de 8 mil euros ou 9 mil dólares. Por que as redes sociais? Para levar até você, que como eu, é conservador, de direita e cristão, mensagens e notícias que sejam cabíveis, que sejam notícias veracíveis, ou seja, verdadeiras, não uma coisa parcial. Se Flávio Bolsonaro realmente errou, ele que pague. O próprio pai falou isso. E nós, de direita, não compactuamos com o aspecto imoral, diferentemente do pessoal da esquerda, das pessoas que são imorais. O Palavra de Fé tem um objetivo, que além de levar Cristo às pessoas, é levar consciência, é tratar de vários assuntos. E muitos assuntos agora, com esse novo espaço, será tratado com uma visão muito crítica, com uma visão bastante consciente e uma visão principalmente livre de qualquer amarras ideológicas. Isso é importante. O Brasil vai crescer, nós vamos crescer e nós seremos pessoas abençoadas. Muito obrigado por acompanhar o Palavra de Fé. Se inscreva no nosso canal e fique conosco. Palavra de Fé, Facebook, Instagram e através do YouTube levará até você notícias e um bom evangelho, evangelho sadio. Muito obrigado e Deus abençoe.